E aí, gente, tudo bom com vocês? Estou trazendo um compilado dos vídeos dos novos ônibus do BRT Mobi Rio, no Rio de Janeiro, os Marcopolo Terminal 2014 Express, na Transolimpíada e na Barra da Tijuca. Deixem o like e se inscreva no meu canal, estamos quase a 1.000 de inscritos. Fiquem com o vídeo que está muito top. Gente, olha lá, novo ônibus do BRT, o Marco Polo Turino Express, que está rodando. Aí, galera, BRT Mobi Rio. Aí, pessoal, ônibus bonitão. Se liga só, rapaziada, o ônibus do BRT parou na estação de Colônia. Aí, novinho. Galera, deste ônibus. Esse vai ser da capa do vídeo. Se liga só, rapaziada. Este BRT, a linha 53, sua capa. Aí, se liga só. Aí, rapaziada, BRT novo. Olha aí, gente. Ônibus legal. E ônibus maneiro. Turino 2014 Express. Olha isso, galera. Olha só, guys. Tem 53 pela militar. Ali, gente. Rapaziada, vejam só os BRTs parando na estação Marechal Fontenelle. Aí, gente, olha só, guys. E mais um aqui. Gostaram, rapaziada? O que vocês acharam do compilado dos melhores vídeos de ônibus do BRT Mobi Rio? O vídeo vai terminar, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até próxima, galera. Tchau.